There was a time when my world was filled with dark. Oh my god. A gente não tava. Ah, tá sério. A gente tava a bater ali ao coisa que tu saíste, a porta trancou. Hã? Já cá estamos na Figueira. Está bué de bom tempo. Não vai filmar nada? Não? E assim? Ai. Não, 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 não. Não. Ai, é. Oh putz, isso é rei. Ai Jesus, esteja se matando. E agora? Pessoal, nós saímos. Marcelo, onde é que nós estamos? Mas o que é que estamos a fazer agora? Estamos à procura do nosso restaurante. A gente reservou mesa. A gente reservou mesa. Olha, é este aqui. É este aqui. Cocktail bar. É isto aqui. Só ver se isto grava aqui tudo. Isto é tipo bem pequenino, mas isto tem bem. Mas é bem ficha. Isto tem bem concorrência. Isto parece tipo um Bruns. E alguém vai dizer Burns. É Burns? É o Burns. É o Burns. É o Burns. Olha, eu estava para carregar no ecrã, para focar. Olha, isto não foca. Já, não foca. Como é que é, pessoal? Isto agora é um vlog. A gente acabou de sair ali do. Eu tenho que falar muito alto. Eu sei que é para falar para o microfone. Ah. Ai ai. Olha, aqui é que é o xixa. Pronto. É este bar ali. Olha, olha, olha. Oi, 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 oi! Oi, ai! Larga! Puta, olha lá. Ai, isto vai dar. Este gajo é entranzado. E este. Este gajo é. Como eu estava a dizer, pessoal, acabamos. Puto. Acabámos agora de sair ali do restaurante, aquilo era 5 estrelas, o sushi, o melhor sushi que eu comi na minha vida. Oh, tu também deixei, mano. Oh, vou mandar uma grande cagada, mano, uma diarreia e já vos mostro a foto.
muito vento aqui. Casey Neistat agora, agora Casey Neistat. Acabamos de chegar aqui, vamos tirar umas fotos e depois provavelmente vamos embora porque está a começar a chover. Pessoal, nós estamos aqui à beira do suicídio. Aqui tem água, aqui estão a ver água, pronto. Está na palma da minha mão que vocês podem ver. E nós vamos morrer. Ah! É suposto a gente ir embora, mas viemos aqui tirar mais umas fotos. Depois provavelmente vamos ali ao fundo. E depois vamos embora. Não sabemos, ainda temos muita coisa para fazer. Acabamos de sair daqui de trás, estávamos para tirar uma foto das ondas, tipo, a baterem nas rochas para apanharmos a onda a subir por cima, mas antes de tirarmos qualquer foto na primeira onda, levámos logo uma puta de uma molha do caralho. Olha este gajo, todo molhadinho. Fotográfica à beira da praia a chover. Está fixe, só tipo a câmera para a frente, está lenta. Epá, até me assustaste, caralho da água. Tu não disse nada, cabrão. Eu não vi porque tu estava a gravar. Foi o seu tipo de vídeo de despedida, João. Hã? Que fizeste no Porto. Como assim? O vídeo de despedida. Estamos aqui, vamos agora embora, foi bom. Pronto, é isso que ia fazer. Mais agora. Uma vez aqui na estação. Yo, como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos ao final do vídeo. Mas ainda estou a estar a apanhar tipo a tua testa para baixo. Até porque eu coisei nessa, já viste os pontos de foco dele. E pronto, só espero que tenham gostado do vídeo. Vou agora para casa, está a chover como o caralho, está torrencial ali fora. Já viram? Ok. Oh meu Deus. Ei, nem desperto aqui do grupo. Ei. Pronto, vá. Ei. Ah, diz aí. Tchau, pessoal. Não se esqueçam de subscrever o canal do Ora, Pires. Está. Frogger Pires. Não, o canal do Pedro não, Almeida. Isso é uma merda. O canal do Pedro Almeida, Pedro não, Almeida não, as fotos. No Instagram. Yeah. Almeida Photography, eu meto PH Almeida Wild. Eu meto aí no final. No Instagram do Parkour. Exatamente. Vai aparecer aqui assim. Espera. Aqui assim. Aqui assim. Vai aparecer mesmo aí. Diz onde é que achas que vai aparecer. Aqui assim. Olha, não metes por cima do meu. Não, tem que ser parado. Que é na testa dele, na testa. Yeah. Na testa um, no queixo outro. Vai. É? É assim para tapar as borbulhas. Ok, não te mexas, fica aí 10 segundos para ser o final do vídeo. Era a coisa mais funny de sempre. Afinal, não acabou o vídeo. Ele internou o Monster. Isso é Monster? Não, isso é Red Bull. Oh my god, que nabis.